as pontas já devidamente estanhadas. E daqui a pouco vamos botar o som para tocar. Ligando aqui agora o microfone sem fio. Do que ele te deixou. É isso aí. O mundo é natural, a carne é mortal. Mais uma conclusão do nosso trabalho aqui na creche Marcelino, tá? Para o evento aí de amanhã. Olha aí. Esse é o trabalho da Connect Soluções. Sonorização de ambiente.